Ainda que eu. Oi. Opa, tá escutando barulho. Caralho! Caralho, ele é do bonde, mano! Oi, Berti! Bota a tua, tô XP! XP! Calma, moleiro! Eita porra! Cadê quem? Ih, o cara tá vindo atrás de mim! Ô, louco! Nossa, caralho, tá caralho! Espada! Ueiro, tu estou. Vê? Ueiro, pega aqui, ó. Ô, louco! Pega aqui, ó. Você viu? Oi. Só que o Scruff é meio palha. É o cabelo. Minha risadinha. Ué. Ué. Sou o único negão, cara. Que da hora. Que vocês estão plantando? Fica abaixando, é velho. Eu tenho óculos. Óculos. Ô louco. É. Deixa eu colocar. Aí, Ueiro. Dá um ligue nisso aqui. What the hell? Motosserra, que louco. Oh, não, olha meu arco aqui, Ueiro. Eu não te mato, olha meu arco aqui, Ueiro. Ueiro, olha a árvore, Ueiro, me vê. Olha que legal. Peraí, o que eu vejo? Arco flash aqui, tá? Vê lá. Nossa, que louco. Pera, deixa eu tirar aqui, meu. Cadê o arco flash? Aqui, ó. Tô na luz do carro. Louco. Tem duas fases. Tem... Ué. É do outro lado, Ué. Ah, tá. Cuidado pra não quebrar a perna na escada, que sempre acontece comigo. Porque ele é burro. Caramba, vocês que fizeram também isso aqui? Elas se apossaram. Aham. Caramba, eles craftaram. Daí você sobe aqui em cima, tem as camas, que é bom você pegar uma. Mas acho que tá tudo vago, tá? Não, tem uma que tá aqui, que dá pra pegar. Aqui, né? Ó. Ueiro, tem que subir meio de lado, Ueiro. Ueiro, não cai na escada direto porque quebra a perna. Aí, filha da puta. Ah, eu achei que tinha sido eu pra você. Fui eu agora. Ainda bem. Eu não aguento mais quebrar a perna. Aqui, Ueiro, aperta F nessa cama aqui, ó. Pega nessa daqui. Essa? Não é verde. É. Mano, tô sem bala nenhuma, mano. Eu preciso de militar bullet. Sou eu. Eu dei um tiro no Ueiro. O cara me deu uma arma sem bala, cara, pra acabar com... Mano, eu gastei pra te salvar, jovem. Outra arma sem bala. Eu também gastei pra te salvar, esse é o problema. Eu não tenho uma arma, agora tem uma arma. Não, na verdade, escreveu uma parede e ele atira, tá ligado? O carro é meu! Que chapéu é esse, velho? De vendedor de picolé? Não. Vendedor de picolé. Era uma katana aquilo, né? É, eu peguei também. Olha pra mim. Caralho. Eu sou quase um médico maluco. Ó, dança do peixe, Ueiro. Ó, dança do peixe. Cara, tão roubando o carro, velho. Meu carro. Dá pra ver que se tinha aqui no estilo. Ele pega da volta do quarteirão, aí só fez tipo combustível. Oh, não tinha combustível não, cara. Vermelho. Massacre da Serra Elétrica. Aê, Ueiro! Em cima dos poderes que viram! Aê! Sai! Pronto? Vai. Cadê o rei? Ah, vai. Tô aqui em cima da casa, gente. Um. Três lados. Tá. Vai. Um, dois, três e vai. O carro tá bugado. E aí? Aí tá bom.
Vai. Esse é o rapaz. Aê! Quero o farol, falei que era o farol. Ah, ela fincou nos negócios, ela tá foda. Nossa, agora. Faz de novo. Então. Ô, louco. Calma aí. Ô, Vini, pega um aqui também, Vini. Vamos fazer três. É, Vini, vem cá, vem cá. Cara, calma. Tem que pegar um trio. Faz com ela ligada, não dá não? Não. Tem alguém dentro? Não dá, não. Não, acho que com alguém dentro dá, cara. Não dá. Tá. Vai. Um, dois, três. Vai. Eita, Joe! Explodi agora. Vai lá, cara. Nossa, caiu de terra. Vai lá, todo mundo. Vamos, vai. Um, dois, ah, calma, deixa eu pegar o banheiro. Vai, vamos tentar mais três coisas com ele assim. É, tenta. Vai. Tenta comigo dentro. Vai, Raul, entra aí, Raul. Entra aí, Raul. 3, 2, vai. Vai, isso aí. Ah, então vambora.